superintendente do Núcleo de Educação Executiva do Núcleo Rio da FGV. E quero dar as boas-vindas a todos ao webinar de hoje, cujo título é A Jovem Guarda, a Bossa Nova e o Samba, quando a música se transforma no movimento social. Esse webinar é promovido pela FGV, uma instituição que pesquisa e divulga assuntos ligados a negócios. E então a música, que além da arte, precisa ser viabilizada através de negócios. E, portanto, é um assunto que também é de interesse da FGV. Também faz parte de assuntos que a FGV pesquisa e que a FGV divulga. A FGV oferece um curso de Music Business, é um curso de curta duração, é um curso totalmente focado, rápido e acessível, coordenado pelo professor Kiko Fernandes. É um curso que é um curso recente, é um curso novo, ele está na sua segunda turma, que vocês conseguem maiores informações sobre ele diretamente no site da FGV. E eu convido o professor Kiko, ele vai conduzir o webinar. Ele vai fazer a apresentação dos nossos palestrantes, das pessoas que vão conduzir o debate está enriquecedor, extremamente atraente, né, e empolgante. Convido então o professor Kiko para conduzir esse webinar. Professor Kiko, boa tarde aos demais palestrantes. Boa tarde, professor Paulo Sérgio. Muito obrigado pela essa abertura. É uma honra para a gente estar aqui junto à FGV, recebendo esses três nomes. São os nomes, provavelmente, os três nomes mais importantes, os mais importantes da história da música popular brasileira. Três grandes produtores, três grandes artistas, né? E vão falar hoje. Nosso tema é Jovem Guarda, Bossa Nova e o Samba, quando a música se transforma no movimento social. Gostaria de iniciar falando que as manifestações expressas por integrantes dos quadros da Fundação Getúlio Vargas e por convidados que participam dos eventos e transmissões online representam exclusivamente as opiniões dos seus autores e não, necessariamente, a posição institucional da FGV. Reiteramos também que todos aqui presentes concordaram em participar desse evento de forma espontânea e, com isso, autorizam o uso de imagem para essa transmissão, que ficará disponível posteriormente nos canais oficiais da FGV. Todos os participantes poderão enviar suas perguntas através do aplicativo de lá. E para isso, é só clicar no link que está logo no início da descrição do vídeo. Bom, então estamos vendo aqui três. Eu queria agradecer, antes de mais nada, começar agradecendo a presença do nosso queridíssimo maestro, compositor, Roberto Menescal. Agradecer aqui a presença, que eu vou falar um pouquinho deles agora, nosso maestro também querido, importantíssimo, Rildo Ó, também está aqui com a gente. A conexão do nosso maestro Rildo está um pouquinho, está variando um pouquinho, então vocês que estão na audiência nos perdoem caso aconteça alguma queda momentânea do maestro Rildo, mas a gente vai estar aqui com ele nessa próxima hora. E também do nosso produtor e uma figura realmente importantíssima para a música brasileira, que é o Max Pierre, também que está aqui conosco. Antes de mais nada, muito obrigado a vocês três. E eu, começando o Roberto Menescal, é impossível alguém não conhecer, mas vamos lá, né? Um dos fundadores do movimento da Bossa Nova, né? Dirige um selo musical e gerencia novos grupos e projetos musicais, Bossa Cuca Nova. Produziu discos de artistas como Elis Regina, Nara Leão, Chico Buarque, Maísa, MPB4, Maria Bethânia, Leila Pinheiro, Calbi Peixoto, Os Cariocas, Leni Andrade, Danilo Caymmi, Wanda Sá, Márcia Tawil, além da aclamada série Aquarela Brasileira, né, do Emílio Santiago, Xuxa, entre outros. Enfim, o nosso Roberto Menescal vai estar aqui conversando com a gente sobre tema, né? Sobre a bossa nova, que são movimentos que da música, né? Que saíram do âmbito da música e tornaram movimentos sociais, né? O Rio do Ora também é outro, dispensa apresentação, né? Além dos maiores gaitistas do Brasil, violista, cantor, compositor, arranjador, maestro, produtor musical, o Rio vive
suas músicas gravadas por Calbi Peixoto, Elisete Cardoso, Altemar Dutra, Áurea Martins, Paulo Mendes Campos, como diretor do CA Vitor, para discos simplesmente de Orlando Silva, Carlos Galhardo, Vicente Celestino, Luiz Gonzaga. Depois lançou e produziu o Martinho da Vila, Bete Carvalho, Fundo de Quintal, João Bosco. Na década seguinte, iniciou uma parceria, agora mais com o Zé Godinho, né, que resultou né, em 4 Grêmios Latinos, no 2001, 2002, 2003, 2006. São mais de 50 anos de carreira, conquistando desses anos mais de 150 discos de ouro e de platina. Esse é o outro dos nossos honrados convidados. E o Max Perry também, a lenda na produção musical, produtor e executivo da música. Foi produtor e técnico de gravação na Som Livre da TV Globo. E artistas como Ronaldo Rezedá, Rui Mauriti, Marcos Valle, Rita Lee, Roberto Carvalho, Jorge Benjor, a dupla Robson Jorge, Livete, Olivia Baio, Elis Regina, meu Deus, Calbi Peixoto, César Camargo, Mariano, Fafá de Belém, AGP, Wanda, Olivia Raim, Xuxa, e além das trinovelas Mandala, Vale Tudo, Especial Chico e Caetano para a TV Globo, produziu para a Sony Music, onde dirigiu a Rosana como uma deusa, Fábio Júnior, Guilherme Arantes, Sidney Magal, foi para a Sony Music do México, lá produziu Ana Gabriel ao vivo, Yuri, Lupita D'Alessio, dirige artisticamente os CDs ao vivo de carreira da banda Cheira de Amor, Netinho, Terra Samba, Banda Eva, com Ivete Sangalo, Bom Balanço, Banda B, Joel Tchan, As Meninas, Leila Pinheiro, Alves, Selma Reis, Engenheiro do Hawaii, do Havaí, Caetano Veloso, Cássia Heller, Zé Augusto, Sandy Júnior, Erasmo Carlos, Elba Ramalho, Chitãozinho, Chororó, Simone e Zeca Pagodinho. Bom, esse trio não precisava, né, grandes apresentações, só uma coisa formal aqui. E eu vou começar a provocar a presença deles aqui, a participação deles. Eu ia chamar o Rildo, mas já vi cair. Então, vou começar com o nosso querido Menesca, para os íntimos, Roberto Menescal. E, Roberto, muito obrigado, Menescal, por estar aqui. E você, que é um dos maiores compositores, né, da Bossa Nova, ao lado de Tom Jobim, Carlos Lira, Vinícius Moraes, são os mais importantes compositores da Bossa Nova, criou canções que hoje são consideradas hinos do movimento da própria música popular, como Barquinho, Você, Nós e o Mar, Ah, Se Eu Pudesse, enfim, o Rio. Fez arranjo para a canção Bala com Bala, do João Bosco e Aldir Blanc, interpretado por Elis Regina, em 72. Foi responsável pela produção, aí quem que é demais isso, né? Foi responsável pela produção do Loki, álbum do ex-mutante Arnaldo Batista, lançado em 74 e considerado referência do rock brasileiro e da MPB. E aí, a minha pergunta já está aí, né? Um cantiolão e Loki. O que aguça o seu faro de talento, seja compondo, fazendo arranjo ou escolhendo artista? Boa tarde, Roberto Menescal. Boa tarde, Kiko. Poxa, tanto... Você passou tanta coisa aí que eu já nem me lembrava mais das coisas que tinha feito todas. Fiquei impressionado também com meus amigos, que a gente vai esquecendo, vai fazendo, esquece tudo que a gente passou por ali, né? Rapaz, esses dois aí, o Max e o Rildo, cara, o que vocês fizeram na vida? Eu acho que não deu tempo de fazer tudo isso que apareceu aí. Só na vida. Tudo isso na vida só? É impressionante. Tem que fazer umas 3 vidas para fazer tudo isso. Mas é isso, cara. Graças a Deus nós tivemos esse espaço na música, né? Cada um no seu lado, cada um, mas sempre juntos também. Sempre que foi preciso, nós estávamos juntos, de alguma maneira. E pô, só tenho a agradecer da gente estar juntos assim esse tempo todo, né? E tá vivo ainda, isso aqui é importante, né? Tamo aí, cara. Muita gente teve pressa, né? E nós não temos pressa nenhuma, temos muita coisa para fazer ainda. Mas é isso, Kiko. A gente teve, às vezes, como você diz, eu disse do Arnaldo Batista, né? Isso foram coisas que aconteceram. Eu não tinha nunca previsto fazer um disco de rock com o Arnaldo, uma pessoa como o Arnaldo, mas caiu na minha mão, caiu, as pessoas estavam... Nelson Mota ficou meio
Ih, rapaz, não está dando para fazer, não. O outro também lá. Né? Eu falei, eu vou ter, eu vou lá. E foi ótimo, porque a gente conhece o outro lado da música, o outro lado do negócio da música também, né? E, mas, na verdade, eu sempre fiquei muito pela MPB, pela Bossa Nova, pela MPB, né? E estou aí até hoje, mas de vez em quando eu faço uma. Sabe, pulo muro, de vez em quando eu pulo muro. Fiz um disco de Beatles há pouco tempo, agora. Né? E é isso, a gente vai experimentando coisas e alargando a nossa atividade. Maravilha. Eu vou aproveitar que o Maestro Rildo está aqui com a gente. Maestro, será que você está conseguindo me ouvir? Tá, como é que está a conexão aí? Estou te ouvindo bem. Você está me ouvindo bem também? Estamos sim. A minha pergunta, para antes de mais nada, já agradecendo, você, assim como os outros dois convidados, né, o Menescal e o Max, você é fora do comum, né, fora da curva. Vicente Celestino, Carlos Galhardo, Orlando Silva, além da oportunidade de ter vivido e, além de convivido, contribuído, de fato, para o sucesso desses artistas, e, num outro momento, mais adiante, com Martinho da Vila, Bete Carvalho, lançou essa turma toda, Fundo de Quintal, e, em outra, chegando agora, virado milênio, trabalhando Zeca Pagodinho, eu acho que caiu a conexão com ele. A conexão com o nosso Rio está, infelizmente, tá comprometendo muito o entendimento dele. Eu vou guardar essa pergunta para daqui a pouco. Vou continuar, então, agora com o nosso querido Max Pierre. Depois eu volto direto com a pergunta mais direta para o Rildo, tá? Ó, tá voltando aí, mas ele vai voltar, vamos ver se ele ainda... Ô, tá conseguindo me ouvir agora? Voltamos à conexão? Estou. Pronto. A minha pergunta, então, tô sendo direto. Além da tecnologia, o que mais te chamou a atenção ao trabalhar com todas essas gerações de músicos? O que você sentiu de diferença ao longo desse tempo? O que aconteceu com os artistas que você convive? Como tem sido isso? Você notou alguma diferença ou não? A diferença é que cada um é de um jeito. Com cada você aprende. Está me ouvindo? Estou te ouvindo. Está falhando, mas estou te ouvindo. Ah, que pena, né? Está caindo a ligação com o nosso querido Rildo. Eu vou, então, quando ele voltar, enquanto ele volta, vou estender a pergunta agora, vai ser para o nosso Max Pierre. Max, você está conseguindo me ouvir? Tô. Opa, então vamos lá. Max, a Jovem Guarda, hoje tem essa pergunta, na realidade, foi endereçado a você, eu tenho que dar o crédito, a um dos professores do nosso curso, a cadeira dele é Mercado da Música, que chama-se Carlos de Andrade, nosso querido Carlão. Está aqui na audiência, está nos ouvindo e pediu para eu te fazer essa pergunta, Max. A Jovem Guarda ainda hoje tem grande aderência popular, apesar de ter sido rechaçada por muitos com a pecha de música importada por conta das versões e da moda pop e rock. Ainda hoje ela responde bem comercialmente a cada revival que se faz dela. E o que, na sua opinião, se deve isso? Olha, o movimento da Jovem Guarda começou com a explosão dos Beatles lá no mundo, né? Aí todo mundo aqui no Brasil, e você pode não acreditar, mas eu, inclusive, usava aquele cabelo que chama Mop Top, né? Não sei se o Menescal usava também, mas eu usava aquele cabelo. E começamos a criar esse movimento que teve como líder o Roberto Carlos, e foi uma explosão nacional imensa, né? Com altos e baixos, como quase todo movimento, com umas fases em que teriam curadores, né? como o Menescal, cuidando da qualidade e fazendo a música pop ter um padrão equivalente ao do resto do mundo, né? Graças a Deus, hoje a gente continua tendo um ídolo, que é o Roberto Carlos, que é acho que o maior ídolo, não sei se vocês concordam, mas para mim é o maior ídolo brasileiro com 50 anos de sucesso, graças a essa Jovem Guarda. Maravilha. O Rildo está indo e voltando, estou olhando aqui, mas está... Eu estou ansioso aqui para continuar a pergunta dele, mas, enfim, então, agradeço e vou, então,
voltar com uma pergunta para o Menescal, depois que estabeleceu o sinal com o Rido, eu continuo com ele. Menescal, temos também aqui uma pergunta para você, também do Carlão, querido Carlão, que faz parte do nosso curso aí, e dando aula para a gente na FGV. E a pergunta é: a bossa nova é a mais emblemática identidade musical brasileira para os estrangeiros? Que tipo de movimento poderíamos iniciar no Brasil para que ela tivesse esse mesmo entendimento fora das nossas fronteiras? Mas as coisas vão andando, vão acontecendo. Ninguém previu nada, ninguém preparou nada. Né? Nós não preparamos o movimento de bossa nova. Apenas a gente era garoto, 18 anos, 19 anos, por ali, e a gente tinha uma dificuldade de achar uma música do ali para aquela turma, para a cara da turma, porque você tinha o samba-canção, que a gente adorava, mas as letras eram barra pesada para a gente, né? Se eu morresse amanhã de manhã, não faria falta ninguém. Imagina, a gente achava que a gente faria falta de todo mundo. Pô, né? Se ninguém me ama, ninguém me quer. Eram todas assim, cara, sabe? Ah, como eu sou infeliz. E nós fomos a primeira geração de usar bermuda aqui no Rio, que foi antes do Brasil inteiro. Né? Chegou um amigo nosso dos Estados Unidos, trouxe um negócio que a gente olhou, não entendeu o que que era, mas na outra semana estava todo mundo de bermuda, a turma toda na praia. Descobri uma costureira lá no prédio onde eu morava, que era mulher do porteiro, e fez, sabe, bermuda para todo mundo. Né? E agora você imagina a gente de bermuda, camisa vermelha e tal. Ah, como eu sou infeliz, que é isso, cara. Né? Começamos, então, a fazer uma música para satisfação da gente, mas não tinha nome Bossa Nova, não tinha nada. Né? Mas aqui, daqui a pouco, um cantor falou: ah, que música bacana, posso gravar? Imagina. Né? E foi assim, e a gente foi entrando, até que um dia deram nome a esse movimento da gente, Bossa Nova. Não fomos nós que demos, né? Foi um acaso. A Silvinha Teles, que é uma cantora, era muito jovem, mas morreu muito cedo, partiu muito cedo, e ela era profissional, falou assim: olha, eu vou fazer um show amanhã na Hebraica, ali em Laranjeira, vocês não querem dar uma canja? Ué, era tudo que a gente queria na vida, a gente estava esperando isso uns 2 anos já. Aí chegamos lá, estava assim, um cartaz: hoje, Silvia Teles e o grupo Bossa Nova. E eu achei que era o grupo que estava tocando lá, né? Aí falei para o cara: vem cá, não vai ficar chato a gente de repente dar uma canja, eles estão tocando lá, não é bom avisar eles isso, perguntar se é possível? O cara falou: cara, desculpe, mas é que eu não sabia o nome de vocês, e botei um grupo Bossa Nova. Né? E o Ronaldo Bosco, que era mais malandro de nós todos, né? Falou assim: esse nome é nosso. E já foi e falou: Silvinha, posso apresentar a turma? Pode. Olha, agora com vocês, o grupo Bossa Nova, que se apresenta a primeira vez aqui, ó. Profissionalmente, imagina. E foi assim que nasceu o nome da gente. E eu acho que a própria Jovem Guarda deve ter sido uma coisa meio assim, né? O samba eu não vou falar que foi assim, porque o samba vem vindo de muitos anos, né? Puxa, eu estava tentando boicotar o Rildo aqui, ver se ele não aparecia, né? Ele sumia. Sai daí. Mas ele voltou. Que maravilha. A gente foi assim que nosso movimento veio e tivemos sorte de logo depois, sem também intenção, a gente foi para Nova York, né, em 1962, 62, e chegamos lá, nossa música já estava. A gente não sabia como, mas quando chegamos lá, tinha os caras de jazz que a gente adorava. Né? Pô, juntava um dinheirinho para comprar um disco dos caras. Quando chegamos assim, no aeroporto, estava Cannonball, tudo, Modern Jazz Quartet, e por aí. Eu falei: pô, que sorte, a gente chegando. Aí o cara falou: não, eles vieram receber vocês. Eles conhecem a gente? Claro. Aí quando eu saí, Gary Mulli falou: ô, Menescal. De cara, olhei para trás e vi se tinha outro Menescal, mas era eu mesmo. Né? Então, a nossa música já estava lá e a gente não sabia. Então, daí em diante, a nossa música foi aceita na Europa, no Japão, então é uma loucura, né? Muito mais aceita do que aqui.
Ah, é isso. Maravilha. Eu já caiu de novo a conexão, né? Mas eu ia essa pergunta pro eu vou guardar para o Rio daqui a pouco. Max, então, vamos continuar. Você, então, que dirigiu a Som Livre, né, dividiu a direção artística com o Guto Graçamella, acumulou aí a direção de 6 estúdios da Ser Livre, decidiu sobre trilha novela, da Mandala, Vale Tudo. Que conselho você daria para músicos que querem emplacar suas composições numa trilha de novela? Turma, tem muita gente compondo hoje em dia em Spotify. Como é que esse pessoal consegue ter uma chance? O que você acha? Que conselho você daria a essa turma para acessar por televisão, né? Está fechado o microfone, está fechado o teu microfone. Tem que abrir. Naquela época, a trilha de novela estavam incluídos entre os maiores discos, o que deu de maiores vendas do Brasil, né? Tanto novela das 8, das 7, das 6, em suma. Qualquer artista colocar uma música na novela era certeza de que ia ter um ano de sucesso fazendo shows e tudo mais, que da divulgação que a novela dava para a música brasileira era imensa, né? Se não me engano, isso foi uma. Me falou o João Araújo que foi uma ideia do Boni. Né, colocar música nas novelas, quer dizer, e deu certo. Né? A Som Livre se tornou uma gigante por causa dessas trilhas, né? Além do maravilhoso cast que ela teve, mas os discos das novelas eram uma certeza de faturamento que ela tinha. Né? E colocar... O Guto era um cara, quer dizer, é um cara excepcional e foi criador de grandes trilhas. Antes do Guto, o Eustáquio Senna, que acho que foi o primeiro, se não me engano, o Márcio Antonucci, uma linhagem de super profissionais que cuidavam dessa trilha com um carinho enorme, e sem contar João Araújo, que era o nosso grande líder. Né? Uhum. E era certeza de você botar a música na novela era vou ter shows o ano inteiro e vou divulgar uma música com um canhão que era a TV Globo na época. E, mas você tem algum conselho para que um artista consiga entrar nesse mundo, assim, no sentido de algum toque especial para que... Como é que pode acessar isso? Através de uma gravadora? Através... Você tem alguma ideia, algum conselho? Eu tenho a impressão que hoje não existem mais os discos, até porque o físico acabou, né? Mas eu não tenho visto tocar nas mídias, na internet, tudo música, trilha de novela, como naquele tempo. Eu hoje não sei quem está tomando conta da trilha da novela, mas o caminho é a Som Livre. Né? É a gravadora que detém todas as trilhas, se é que elas existem hoje. Eu não sei, eu até Menescal e Rildo, eu não sei se ainda existe trilha de novela, quer dizer, pelo menos lançada como naquele tempo. Maravilha. Menescal, é contigo aí. Essa pergunta para você, mas eu também vou acrescentar essa pergunta, trazendo uma informação. Ou seja, na realidade, você que eu tinha feito aquela pergunta anterior, eu vou juntar com essa daí. Você falou do Loki, né, que na realidade caiu no seu colo, e que você está aberto, né, a vários movimentos, está sempre fuçando coisas novas. Ah, mas eu quero forçar de novo a pergunta. Como que você, e o Max também, é claro, como é que vocês conseguem falar, esse aqui tem talento, a Elis Regina, e não a, né, a fulana de tal? Não, esse aqui, esse cara vai dar certo. Como é que você consegue enxergar quando chega uma composição para você, ou quando chega um artista que você tem que lançar? Como é que vocês têm tanto artistas longevos, né, que vocês lançaram, que estão aí até hoje, ou seja, não foram aqueles artistas momentâneos que fizeram sucesso durante um ano ou dois, estão aí até hoje? A pergunta é essa. Onde é que está esse faro seu
Onde é que você consegue detectar? Que momento você detecta que aquele artista vai para frente? Bom, confessando aqui, tá? Confessando o seguinte, você só está lembrando as vitórias. Os fracassos, você não lembra, nem a gente lembra também, não. Eu lembro. A gente tem, né? Tem um dia que você está bom de ouvir um negócio, tá, você tá, tem um dia que você está mal. Poxa, peraí, ouvi esse negócio. Já começa ouvindo de mau humor, né? Por exemplo, tem um, eu quero confessar um grande fracasso. Né? O Menina Veneno, né? Rich. Eu chegava na gravadora muito cedo, sempre eu tinha uma hora minha na gravadora, que é a hora que eu chegava para escutar tudo. Uma coisa eu fazia, escutava tudo. Não é que eu fosse fazer tudo com aquilo, mas escolhia uma coisa. Mas eu me lembro de quando me deram um cassetezinho com essa música, eu falei, que coisa ruim, rapaz, que gravação ruim, o som terrível. Menina Veneno, cara, sabe? Aí recusei. Vendeu 1.500.000 cópias, né? Confesso esse fracasso. Eu espero que meus amigos confessem o fracasso dele. Porque a gente não sabe. Tentamos muita coisa que não deu certo, mas conseguimos também fazer muita coisa que deu certo, né? Puxa, eu não vou citar aqui os acertos, porque acho que é meio cabotina isso, mas a gente sabe um pouco o que foi feito aí. E tem um negócio de tem uma coisa só que acrescentar aqui, Max é muito mais novo que a gente, então ele não sabe de algumas coisas passadas. É verdade. Eu trabalhava na Polygram, né, na gravadora Polygram, que hoje é Universal. E a gente tinha uma equipe muito boa, formada por André Midani, que foi um gênio do mercado de disco, né? E veio a ideia de falar as novelas aparecendo, e a gente via, tinha umas coisas meio ruins, umas músicas meio ruins, não tinha nada, botava uma música num artista que não tinha nada a ver com aquele, sabe? Então o André falou assim, cara, por que a gente não faz o seguinte? A gente começa a fazer umas músicas para a novela e propõe, né, lá a Som Livre, de fazer, a gente gravava, não precisava nem gravar, sabe? E botava lá. E nós fizemos 3 novelas assim no começo, e foi estouro, né? Claro, com estouro, o João Araújo falou, chega, não preciso nada de vocês, não. Agora tem minha equipe, foi a equipe que o Marcos estava falando. E daí, diante, eles também, lá dentro, foi muito mais fácil, sabe, saber o que era o projeto dessa novela, que música aqui, e estouraram, né? Mas os primeiros nós fizemos, aquelas músicas todas, né? O Marcos Valle, Nelson Mota, Ivan Lins, eu, a gente trabalhava ali. Quando deu certo, eu falei, chega, sai vocês aí, né? Mas foi isso, cara. Tem um negócio que bate, que você fala assim, putz, isso é muito bom. E aí, às vezes, leva 2, 3... As gravadoras tinham essa coisa de esperar 2, 3 anos para a coisa acontecer. Né? Então, ficava, pô. Contratei o Zizi Posse, por exemplo. Né? Rapaz, o primeiro ano nada, o segundo ano nada. Aí, o terceiro ano, pô, aí ela lá foi. E assim, vários outros, né, que levaram tempo. Só que o público falava assim, poxa, esse cara Jair Rodrigues, de repente, acontece assim, primeira coisa. Não, estava aí 5 anos. Trabalhando, a gente trabalhando, ele também, né? Mas quando aparece, parece que sorte que esse cara deu. Não é sorte não, cara, é trabalho. É muito trabalho do artista e dos produtores. É verdade. Nem sei se respondi a tua pergunta, porque eu já botei tanta coisa. Não, na realidade é isso, assim, como é que você enxerga que a artista vai dar certo ou não? Qual é o sentimento que você sente? Quais são os sinais, né? Mas era aí, né? Nós tínhamos o que a gente chamava de olheiro, né, Menescal? Que eram os representantes das companhias em cada cidade que avisavam, olha, vem aqui na sexta-feira que tem um grupo que tá tocando aqui, tá levando uma multidão, e aí tem uma menina que sábado vai fazer um show aqui,
E nós corríamos para essas cidades e começávamos a fazer os discos com essa paciência que o Menescal citou. Quer dizer, e acho que é muito difícil, aconteceu pelo menos comigo muito poucas vezes de você, no primeiro disco, ter um sucesso gigantesco, que uma Gizia acabou tendo, e que vai, Emílio Santiago, que também levou quanto tempo até chegar ao Menescal, isso é uma explosão nacional, né? É isso, eu acho que a gente tinha paciência, né, e cuidado para um carinho que eu acho que ficou no passado, um carinho com a música brasileira que eu acho que ficou lá atrás. Então, eu vou te trazer também uma pergunta agora, que a princípio seria para o maestro Hildo, mas eu vou, se ele voltar aqui, eu vou jogar para ele, mas vamos manter com você. Mas a pergunta é, o que é que você acha, com a sua enorme experiência com tantos artistas que você já gravou, qual é a química que dá certo dentro do estúdio? Essa pergunta vem da professora da cadeira de tecnologia no negócio musical, Marília Martins, que é a nossa professora lá do nosso curso de Music Business, e ela trouxe essa pergunta aqui para a gente, né? O que é que dá um samba, o que é que dá um bom samba dentro do estúdio, no sentido, né? O que é que faz, qual é a química que você sabe que vai dar certo uma música já dentro do estúdio, aquilo ali vai dar certo ou não? Vocês têm essa percepção? Eu ou Menescal? Você primeiro. Primeiro quero perguntar para você e o Menescal. Ela não vai saber nada, ela não vai saber nunca a verdade disso. Porque, por exemplo, o Max e eu temos um modo de produção totalmente diferente. Sabe, eu sou muito do momento aqui, vamos lá. Eu acho, na minha concepção, né, eu acho que a perfeição, por exemplo, eu não levo muito a sério, não. De repente é um violão e voz ali, sabe? É. E aquilo foi gravado no estúdiozinho ruim e tal. O Max já tem uma pureza assim, na gravação dele, que é conhecido no Brasil. Por exemplo, ele está ali com a bateriazinha atrás dele, ali, né? Eu acho que essa bateria mora nele, né? Mora na cabeça. É. O Max tinha paciência, por exemplo, de preparar uma bateria durante um dia inteiro, o som da bateria. E saía aquelas perfeições de gravação que eu olhava e falava, cara, como é que é? Sabe, ele, numa boa, você sabe, você inovou essa gravação de bateria. Eu já botava, sai tocando. Vem cá, quem é que faz? Tá bom. As duas coisas dão certo também, se você tiver um bom artista. E tem o seguinte, o artista também que jogue bem com você. Eu não estou falando Jorge bem, não. Estou falando que joga. Porque você, às vezes, planeja todo um negócio e o artista fala, não quero isso, não gostei disso. Cara, mas vamos experimentar? Não gostei, não. Aí também me corta totalmente. Quanto artista bom e que eu deixei de trabalhar, quer dizer, fala assim, eu não vou saber trabalhar com ele, entendeu? Agora, quando o artista... Pô, cara, vamos lá, que bom, que ideia boa. E aí você se desdobra, né? Você se joga no negócio. Tem muito isso, né, Max? De os caras que você dá uma ideia. O Emílio Santiago, por exemplo, eu vou te felicitar. Eu passei 10 anos trabalhando com o Emílio na gravadora e não consegui fazer o que eu achava. 10 anos, cara. O Emílio ali, aí vendia 10 mil discos, vendia 12 mil discos e tal. E o Emílio, Não, meu público não quer isso, não. Até que um dia eu tive um projeto claro na minha cabeça, e não foi nem ideia minha, foi ideia de um cara que não era de música, não era nada. Eu perguntei, era um super bruxo aí. Aí perguntei, vem cá, ele falou, música eu não sei nada, cara, não, nem sei o que é. Mas eu falei assim, vem cá, as coisas, o que vem aí de novo? Ele falou, nada. De música? Ele falou, não, de tudo, não tem. Nós estamos no final de um século e o século acaba e vai acabando. As coisas vão acabando. Continua aqui, mas acabando, como você está falando, o que vem de novo, de coisa boa? E eu falei, pô, então o que eu faço? Ele falou, isso é outra pergunta, né? O que vem de novo é uma coisa. O que você faz?
Eu falei, então, o que, que eu faço? Ele falou, não faz. Cara, não, espera aí, deixa eu muito ansioso, deixa eu terminar. Não faz, refaz. Refaz? É, cara, eu não sou músico, mas imagina o seguinte, as músicas que foram feitas em 1950, 50 e pouco, 60, né? O sucesso ali, Jovem Guarda, Bossa Nova, e tal, e aí a MPB, o que foi sucesso ali, essa turma de hoje, essa garotada que está chegando, não conhece. Então, se você pega aquilo, apresenta de uma outra maneira, né? E com um artista bom, é de, pô, legal. Um artista bom, é difícil o cara pegar, vamos regravar isso, vamos, sabe? Ele falou, mas deve ter muita gente que é bom e não faz sucesso, não tem? Eu digo, é o que mais tem no Brasil, é artista bom que não faz sucesso. Ele falou, pega um deles e faz uma experiência. E claro que eu pensei logo no Emílio, que para mim é a voz do Brasil. Né? Só o primeiro disco, o Max sabe disso, o primeiro disco depois desses 10 anos, que a gente fez o primeiro da série, Aquarela, vendeu 850 mil discos. Quer dizer, como é que o cara passa de 10 para 850? Quer dizer, ele era bom, era tudo, mas é aquele negócio. Quando eu falei isso para o Emílio, eu quero fazer isso, é que são todas as gravações, assim a gente faz um grupo de três músicas, dá umas 30 músicas no disco. Ah, não, isso eu não quero não, Nelson. Meu público não... Aí meu sócio, Raimundo, né, que é maluquete também, fala assim, que público, Emílio? Que público é esse que você diz que não quer? Aqueles 30 carinha que eu vi no teu show? Então, cara, aí, ok, então vamos fazer com outro. O que a gente falou, vamos fazer com outro? Quem é o outro? Quem é o outro que vocês vão fazer? E foi assim que a gente fez, fizemos 7 discos, vendeu perto de 6 milhões de discos, nós com a Som Livre, porque a Som Livre foi a única companhia que topou lançar esse disco. Percebeu, oba, aí tem uma coisa legal. E trabalhou junto com a gente, muito legal, foi uma grande fase. Mas é isso, sabe? O artista tem que cooperar, você tem que ter... Se você tem uma boa ideia, checa ela bem, né? Pode até não dar certo, mas a chance de dar certo de uma ideia feita essa do Emílio era muito grande e deu certo. E outras tantas, né? Rita Lee, pô, que eles fizeram lá na Som Livre, né? A Rita estava comigo lá na Poligram, mas não consegui trabalhar com ela, cara. Não consegui. Rita, não, isso eu não quero. Pô, mas Rita, não, isso não quero. E foi assim, até que eu telefonei para o João Araújo e falei assim, João, a Rita ali, nós vamos dispensar ela aqui. Ou ela, dispensar não, ela vai querer sair também. Você não quer pegar? É muito boa, cara. Eu não consegui, mas... Aí ele pegou lá com a turma dele, né? Com o Max, com o nosso amigo, como é o nosso produtor? Né? Guto. Guto, né? Pegaram lá e o estouro que foi... Cara, foi uma espécie de Elis Santiago. Todo disco que ela lançava vendia 1 milhão, cara. Então é isso, não tem regra. Essa tua amiga aqui, professora, está querendo saber a regra? Não tem regra. A Rita ainda teve, a Rita teve uma sorte, quer dizer, na nossa fase, quer dizer, nós tivemos a sorte dela ter encontrado o Roberto Carvalho. E que aí foi a dupla perfeita, quer dizer, ele fazendo as músicas e ela as letras, foi perfeito durante anos, né? E a gente, eu sempre falo, eu sinto falta hoje do que nós tivemos lá atrás, durante um grande tempo, que eram os grandes arranjadores, que faziam a moldura de uma música e criavam riffs que até se tornavam ocupados pelo sucesso dessa música. Quer dizer. Não é, Menescal? Eu sinto falta do César Camargo, eu sinto falta do Eduardo Souto Neto, eu sinto falta dessas pessoas que chegavam... Você entregava uma música para eles, quando chegava dentro do estúdio, você ouvia, assim, meu Deus, vamos ter um sucesso. Né? Verdade. Não é? E a outra coisa o que o Menescal fez com o Emílio era o que o mundo inteiro estava fazendo com Johnny Mathis, estava fazendo agora mais recentemente com Michael Bublé, que é a releitura que, tão bem feita como o Menescal fazia com o Emílio, se vira uma música inédita.
Né? E quantas vezes você fizer diferente, ela vai acontecer de novo, quer dizer. Não é? São músicas que já provaram ter a alma do sucesso ali dentro. Exatamente. É, mostrar ela, né? Como o Johnny Mathis, você falou, claro que eu me inspirei no Johnny Mathis naquela época. Claro. Né? Eu falo, por que ele faz isso há anos e dá certo? Por que ele não tem no Brasil um cara desse, né? Exato, exatamente. Exatamente. Se a gente lembrar, o primeiro disco dos Beatles, 70% são regravações. É verdade. Quer dizer, era um novo intérprete com uma nova forma de mostrar vocais, com uma nova forma de tocar, e tudo tocando Twist and Shout, tocando A Taste of Honey, tocando músicas que eram clássicos americanos. Né? É verdade. Tem toda a razão. Isso é que é emocionante na música. Por isso é que é você olhar e ouvir. Eu ficaria aqui 2 dias ouvindo o professor Menescal. E é uma lenda, né, nesse meio de música nosso, com certeza. E Rio do Hora, que é, infelizmente, tá com problema da transmissão, mas é um cara assim, quando nós contratamos o Zeca, eu falei, eu queria ter um disco de samba com um padrão, que para mim eram os melhores discos de samba do Brasil, do Martinho da Vila, que eram feitos pelo Rildo. Quer dizer, e aí a gente, eu lembro que o Rildo, quando entrou na minha sala, falou, mas você quer um disco com cordas, instrumentinhos? Eu falei, mas isso é muito caro. Eu falei, pois é, mas a gente está querendo, eu queria um disco com o mesmo padrão que você dava lá atrás para o Martinho da Vila. E deu certo. Criou-se um sambista com um sucesso até hoje gigantesco, que é o Zeca Pagodinho. Né? Criou-se não, porque ele já existia, ele estava só escondido. É verdade. Olha, para vocês aqui também, vou botando só provocando vocês dois. O José Celso Guida, vocês conhecem bem, também é professor nosso. Nosso, ele dá aula de música como negócio, lá no nosso curso de Music Business. E o Guida trouxe essa pergunta, está valendo para os dois, né? Vocês, como bem-sucedidos produtores na frente importantes, lançamentos de artistas de diferentes gêneros musicais por muitos anos, o que acham que esteja faltando para que a diversidade musical brasileira volte a frequentar a lista das 100 mais tocadas nas rádios, playlists, programas de TV, etc. E agora está dominado por um gênero só. O carinho que começou com o Menescal, eu acho que começou com o Midani, que começou o carinho com a música, o cuidado com a música, a volta de grandes arranjadores, de grandes arranjos. Eu acho que falta isso. Acho que hoje uma grande tecnologia chegou, dá para as pessoas uma facilidade de criar uma base, de programar uma base, mas essas pessoas, se você colocar talvez 90% delas, não tem conhecimento para usar essa tecnologia como os arranjadores faziam sem ter acesso a isso. Quer dizer, hoje você fica imaginando, com toda a tecnologia que existe, você ter se tivéssemos um Tom Jobim de volta, se tivéssemos um César Camargo atuante, eu acho que faria uma diferença enorme com a música brasileira. Esse mar sertanejo, não sou contra a música sertaneja, eu sou contra o tsunami. Né? Esse mar sertanejo não estaria desse tamanho. Nós teríamos ainda samba, teríamos MPB, teríamos a música baiana, teríamos os novos Sandy Júnior, teríamos, em suma. Eu acho que é isso, né, Menescal? Eu acho que tem duas coisas aí. Primeiro, me lembrei que o Carlão, uma coisa você falando do Carlão, né? O Carlão um dia, porque eu sempre gravei muito rápido, como eu disse, tá bom o clima, vai embora assim. Mas, tem, cara, vai embora assim, ninguém vai olhar se o cara ali deu uma batida diferente ali. Sabe? Então, o Carlão um dia bateu, eu ia gravar o Emílio, ia gravar um dos discos do Emílio. O Carlão bateu lá, 9 horas da manhã, no estúdio. Eu falei, oi, Carlão, tudo bem? Alguma coisa? Ele falou, não, eu posso entrar? Posso ver o comecinho da gravação? Olha, fica na técnica lá.
Aí, pum, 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 pum. Aí ele ficou a manhã inteira. E nós gravamos as bases todas no amanhã, do disco do Emílio, né? Aí, quando acabou, eu já, né, tinha esquecido o Carlão, estou lá naquela coisa, né? Aí Carlão olhou e falou assim, rapaz, tinham me contado, mas eu não acreditava. É isso mesmo, né? Que vocês gravam a base toda no dia. Eu fiquei, ô, Carlão, não, mas é porque... Não, não, não estou falando nada, não, que é ruim, que é bom. Tinha me contado. Vai ver os caras lá como é que gravam rápido. Né? Ele foi para o estúdio para ver. Ficou a manhã inteira lá. Mas isso não tem a ver com a pergunta. É o seguinte, eu acho que a partir do ano que vem a gente vai ver umas coisas diferentes. Eu não estou falando que a música é diferente, não. Eu estou falando a forma de negócio, a forma de jogar a gravação para as mídias todas. Você pensa o seguinte, há 100 anos atrás, 100 anos, 98, 102, não importa, você tinha o cinema mudo, né? Ou estouro, botava um pianista lá olhando a tela, tocando qualquer coisa. Mas estava lá. Daí vem os caras com a tecnologia e põem a fala no cinema. Putz, mudou tudo, né? Aquele negócio do gesto, os artistas já tinham que vir de outra maneira, tinham que estudar a cena e não apenas no gesto. Aí vem, os caras põem a música também. Puxa, com a música ficou tão bonito, os caras falando e com a música atrás, né? Chega agora, rapaz, eu sinto ao contrário, 100 anos depois, eu sinto que nós estamos botando imagem na música. Nós estamos fazendo pequenos filmes na música. Não é o clipe não que se fazia. O clipe era qualquer coisa. Um urubu voando, você cantando aqui que Saigon, e um urubu voando. Né? O cara botava qualquer coisa. Agora não. Os caras estão criando em cima da música coisa de 3-4 minutos, filme. Então, de repente, quem sabe que daqui em diante não é mais a música sem imagem. Sabe? Como foi o cinema sem som. De repente, daqui adiante, vai ser música e imagem juntos, em tudo. Né? A gente já vê muita coisa com imagem, muita coisa. As próprias lives, né, são com imagem. Né? Então, eu tenho a impressão que a gente pode abrir a cabeça para um pouco o que poderia vir. Porque já não é mais o disco. Mas daqui a pouco não é mais o Spotify da vida que você baixa aquilo. Vai continuar, claro, como a rádio continua. Mas a novidade, de repente, vai ser outra, né? E a gente vê que a Semana de Arte Moderna, né, lá em 22, né, 1922, quer dizer, eu acho que o meu bruxo lá falou assim, você vai ver que ano 20 vem umas coisas aí. Quando eu vi entrar a pandemia, eu digo, opa, vem uma coisa aí mesmo. Mas ele não falou de pandemia, ele falou, muda tudo. Você vai ver que vem novos elementos e você vai ter que parar para rever. E eu, quando chegou agora, começo de ano, eu digo, ih, cara, o cara tinha razão. Né? Ele está vivo até hoje, assim. Mas o cara tinha razão. É isso aí. Temos que estar de olho aberto, olhando as novas mídias, mas olhando também a nova forma de vender a música. Né? Porque, no final, tem que vender a música. Com certeza. Né? Com certeza. O Carlão está falando aqui para mim em particular, e estou falando com vocês aqui, ele está me mandando um monte de mensagem aqui no WhatsApp. Então, o Carlão está me contando, segredando coisas de vocês dois aqui comigo, falando, olha, fala com o Menescal, que eu me lembro que na virada do século ele me disse que os dez primeiros anos do novo século serviriam para revisitar os grandes sucessos do século anterior. Então faz todo sentido com o que você está colocando aqui. E o Max está me colocando aqui que você foi um dos grandes responsáveis por colocar o audiovisual no banco da frente da indústria fonográfica. Com o baixo que você lançou da Ivete Galo ao vivo no Maracanã, que foi a maior venda de DVD do mundo. Casa do Samba, né? Que também foi um projeto meu, também sensacional. Então, isso tudo que o Menescal está falando aí, cai bastante, você tem bastante autoridade para falar sobre, já que você também sempre prestou muita atenção nisso, né? Eu acho que não existe mais, você não consegue mais separar a imagem da música. Eu acho que o que a gente tem, e começou com os clipes, depois os DVDs de música ao vivo, os DVDs
dos grandes shows, né? Eu acho que não há mais como dissociar, quer dizer, a música vai daqui para frente viver e com uma qualidade que o Menescal tem inteira razão, uma qualidade na forma de fazer clipe que a gente não tinha lá atrás, né? Então, com shows que tomara que voltem após essa pandemia, também cada vez mais bem produzidos, né? Mas Carlão e Zé Celso são dois amigos assim, que trabalharam e trabalham nessa indústria desde que eu acho que eles são mais antigos do que eu, mas eu não tenho certeza. Mas são dois grandes amigos que eu amo. Aí, nosso amigo voltando aqui. Eu tenho a impressão que o Hildo, ele fica com fome, vai lá dentro, come uma coisinha e volta. Tá? Aí bate novamente a fome, ele corre lá para dentro e toma um suco e vai. Trabalhar, Hildo, vai trabalhar com a gente aqui, cara. Acho que ele está sem áudio. Hildo, tá, tem que apertar o microfonezinho, ó, agora sim. Chega mais. O Rio tá dando para ouvir a gente? Acho que não. Eu acho que a conexão dele continua aí com problema. Eu estou doido. Tanta coisa para contar. Ah, você. muita coisa. A gente tem que conversar com outra coisa. Inclusive, hoje de manhã ele começou a contar a história do Vicente Cristina, essas coisas. Aí lá pelas tantas, a gente já está conversando há mais de uma hora. Ele falou, não, eu tenho que parar para depois ter assunto na web. Na hora H, infelizmente, não estou conseguindo ouvir. Estamos conseguindo ouvir aqui o Hildo, que eu estou aqui angustiado para que ele pudesse fazer. Estou ouvindo agora? Agora sim, melhorou. Está conseguindo? Maestro querido, bem-vindo. Eu estou aqui, mas toda hora estou piscando, parecendo vagalume nessa live. Estou me sentindo um vagalume. Pisca, sai, vai. Aí começa tudo de novo. Pô, tá bom. Maestro, te amo. Max também. Eu amo você. Não, você é demais. Aproveitar que eu estou no ar, ó, eu amo vocês todos. Você também vou passar a te amar. Pronto. Ô, meu querido, esses dois caras são mais antigos que eu na indústria, mas eu fiz uma porrada de coisa que vocês não deixaram eu falar. É problema internacional, conspiração contra mim. Para quem? Para vocês. Para quem está me tirando do ar, não é Márcio Menescal. Não, somos nós dois que estamos te boicotando. E o maestro, você é sensacional, Nelson. Né? É incrível. Eu queria que você pudesse me já que você está um pouquinho estabilizado agora, aproveitar e fala um pouquinho, por favor, para a gente, para a nossa audiência, está todo mundo querendo te ouvir. Como foi produzir essa turma toda, o Zeca Pagodinho, Beth Carvalho? Como você vê? Eu quero ser bem direto, assim. Como você vê o samba hoje em dia? O que falta para o samba de fora do Brasil? Aqui dentro, o brasileiro ama o samba. Como é que nós vamos chegar com o samba lá fora? Eu vou dizer uma coisa que um grande diretor de teatro falou para me definir. Como eu sou um grande admirador da Bossa Nova, estamos te ouvindo. Estamos te ouvindo. Estão me ouvindo? Estamos te ouvindo. Eu sou um grande admirador da... Ai, meu Deus. Ah, bom. Vamos nós aqui. Vamos tentando. É uma pena. Mas vamos lá. No futuro a gente vai rir disso, né? Daqui a uns 10 anos. Você lembra que caía a ligação? Como a gente fala do orelhão com ficha antigamente. Você lembra que a gente tinha que botar a ficha no orelhão? Pois é, agora nós estamos assim com a internet, né? Mas você, olha, você falou um negócio agora, que é da maior importância. A gente está falando do futuro próximo, né? Você vê, hoje a gente está fazendo live, né? Estamos fazendo gravações, né, à distância. Agora mesmo gravei um projeto com o Japão,
cantores japoneses, eu daqui, botei aqui e tal, e vamos lançar agora. Agora você, hoje a gente ainda não pode, por exemplo, Max, vamos fazer um negócio aqui, a gravação juntos? Não podemos, tem o delay, né? Tem aquele atraso. Certamente daqui a 3 meses, aliás, o Japão já tirou o delay, hein, Max? Já é. É, tirou. Então, daqui a pouco vamos gravar nós três aqui, vamos lá, né? Gravar, porque tirou o delay. Aí, cara, vamos lá tudo. Para que você tem que ir para o estúdio? Cada um tem um sozinho. É verdade, é verdade. Maestro, mantendo o padrão que você tem, né? O padrão que você tem. É. Diga aí, Hildo. E que Hildo tem também, né? Hildo foi comer mais uma coisinha lá. Eu concordo que o futuro é esse. O futuro é esse mesmo. Vamos nos organizar para a gente fazer música em casa e trocar figurinha com o mundo. Claro. E sempre mesmo. Procurando fazer com qualidade. Exato. Um grande diretor de teatro, Túlio Feliciano, ele fala, diz uma frase que me define bem. Eu como... Está virando um tigre isso. É uma experiência, jamais vai descobrir o que o diretor de teatro falou. Tem um cara de fora que fala assim, não, isso eu não quero que ele fale nada. Pô, né? Tanta coisa boa para nos dizer, cara. Poxa, nem fala. Sim. Não, mas se a gente não conseguir complementar, já está acabando daqui a pouco, eu vou depois chamar ele para uma outra webinar, já numa outra... Isso. Não posso... Ah, ele aí. Entendê-lo. Mestre Hildo, complete a frase do... O Túlio Feliciano, diretor, falou que eu... Todo mundo diz que eu faço arranjo de samba, mas que é mentira, que eu estou fazendo bossa nova o tempo inteiro. Porque aquele negócio que toca um pouquinho aqui, para, fica batucado, não sei o que, daqui a pouco volta a coisinha. Foi o professor João Gilberto. O violão, de vez em quando, estava flautinho, não sei o que, é o que eu faço no samba. A mesma coisa que a bossa nova fez quando começou lá com o João Gilberto. É assim que eu produzo o samba, priorizando a batucada. E eu amo o Brasil... E esses dois caras que estão aí, que são maravilhosos, muito mais importantes que eu na indústria do disco. Sensacional. Sensacional. Ô, Kiko. Oi. Nós temos que fazer esse encontro ao vivo, cara. É. Com certeza. É. Vamos fazer isso ao vivo. Onde você disser, a gente vai. Com o vinho, né? Com o vinho também? É. Com vinho, lógico. Lógico. Pra quem mim... sabe... Quem sabe com o uísque também, mas isso, mano. Como somos ambidestros. Eu já marquei contigo, Max. Eu já vou te cobrar que o nosso encontro vai ter, nosso uísquezinho. Se tiver onde o Menescal e o Maestro Hildo, aí. Claro. Exatamente. Podemos fazer no estúdio do Carlão, com o Carlão, lógico, o Carlão dando o vinho, a gente claro. Faz lá no estúdio dele. Por conta dele. Okay. Mas, Hildo, aproveitar que você está aqui, ainda está seguro, não tá caindo ainda, parece que está um pouco mais estável. O que, que você pode contar para a gente aí sobre a tua visão? Você falou aí da tua visão, você falou da Bossa Nova, você é muito irmã gêmea aí, caiu. É irmã gêmea do samba. Eles estão muito juntos, né? E tinha até uma pergunta aqui do Zé Celso. Que puxava também sobre isso, né? Como são dois. Não, até a pergunta dei o crédito errado, é do Carlão a pergunta. A Bossa Nova e o Samba são irmãos gêmeos de pais diferentes. É. A Bossa Nova ganhou o mundo e o samba ganhou o brasileiro. Como é que você vê a possibilidade da internacionalização do samba? Essa era a pergunta do Carlão aí para o Hildo, que eu estou tentando aqui fazer, mas está difícil. Mas, né? Vocês dois estão aqui, são nossos grandes produtores. Vocês, por favor, puderem responder ao nosso querido Carlão. Eu tenho mais 3 perguntas aqui de audiência para fazer para vocês já aqui, que está virando as 3 horas. Depois das 3 eu começo a pergunta da audiência. Eu não liberei ainda. Então, a pergunta do Carlão aí para vocês podem me responder? Fala, Max.
Ah, rapaz, vai você primeiro, Menescal, depois eu sigo. Rapaz, sabe o que, que acontece? A Bossa Nova nasceu muito porque a gente queria tocar um samba de uma maneira um pouquinho mais moderna, né, do violão, e a gente não conseguia. Eu tinha uma batida que era ruim, parecia meio baixa-rancho. Posso aqui pegar aqui, só para mostrar? Lógico, que honra. O que a gente fazia assim? Quem nasce lá na vida, nem sequer você. Era, não tinha, sabe? Não tinha uma coisa que arredondasse a música. O Carlinho Lira tinha outra um pouquinho diferente, Baden já tinha uma dos mais chegada ao samba, né? Oscar Castro Neves tinha uma mais jazzística. E, de repente, quer dizer, a gente. Mas não era, sabe? A gente sabia que ainda não era. Tocava, era o que a gente sabia fazer. Mas quando o João chegou e falou assim, cara, você, esse negócio que vocês fazem é samba. Eu digo, mas não é legal. É, mas é que vocês têm que escolher um instrumento do samba e fazer no violão. Eu digo, mas samba tem tanto instrumento. É, mas você não pode tocar bombo, carreco, agogô, não, tamborim, pandeiro. Escolhe um, cara. Eu digo, pô, eu não sei, mas, João, você escolheu o quê na tua? Eu escolhi o tamborim. Quer dizer, a inteligência do cara, né? É. E descobriu isso. Aí o samba. O samba também teve várias modificações, e o samba está entrando muito, por exemplo, no Japão, está entrando muito. O que tem de sambista no Japão, sabe? Eu estava com Leila fazendo show no lugar, e quando acabou, a gente ia sair, no camarim, um japonês falou assim, vocês não querem participar da nossa roda de samba? Eu disse, como é? Ah, porque agora a gente tira as mesas todas, né? Em 10 minutos a gente tira tudo, e fazemos uma roda de cadeiras assim, e vai passando de um para o outro. Todo mundo aí, aquelas malinhas que você acha que é de trabalho, tá? Aquelas 007, abria a bandeira, gogô, tamborinha, saindo dali de dentro, né? E uma roda de samba, cara, os caras tocando cavaquinho. Então, o samba está lá. O que talvez precise de uma organização até do governo mesmo brasileiro, falar assim, olha, vamos ajudar o samba lá fora, porque tem tudo a ver com ele, cara. Tá tudo. Com certeza. Alguém nos Estados Unidos, numa época, falou: aonde for minha música, vão meus produtos. E olha o que a gente está vendo aí, né? É verdade. Olha. Entramos de novo. Se nós tivéssemos aqui políticos que enxergassem isso, né, Menescal? Claro, claro. Como tivemos na época da Bossa Nova, tivemos. Né? O próprio Tamara tinha que levar a gente para fora. Né? Quem hoje vai levar a gente para fora? É verdade. Tá. É verdade. O Rio deve estar preparando a turnê aí, enquanto, sabe, ele não pode atender. Ele está preparando. Acho que ele já está na sobremesa, hein? Eu vou falar com o Rio para ele, se cair, por acaso cair, Rio, se por acaso cair, entra só com áudio, entra sem o vídeo para melhorar a conexão, talvez fique mais fácil, mas vamos tentar aproveitar a sua imagem aqui. Aproveita ele, agora é ele. Está conseguindo nos ouvir? Está travado. Está congelando. É. Maestro, tenta entrar só com áudio, para a gente poder pelo menos conversar contigo sem imagem. Tenta cortar a imagem aí, que talvez fique melhor a conexão. Pode ser? Acho que congelou ele também. É, congelou. Bom, eu vou... ele não tá, eu acho que não está nem ouvindo a gente. Bom, vamos continuar nós aqui. Aí, ele está me ligando aqui, mas eu não vou ter como atender agora. Maestro, eu falo contigo, entra sem a imagem, por favor, ok? Eu estou no ar aqui e a gente entra sem imagem, tá ok? Para a gente poder participar conosco, ok? Tá, eu acho que entendeu. Vamos lá. Então, voltando aqui, voltando para a nossa
O Carlão mandou uma pergunta aqui, na realidade é um comentário sobre o Max, que o Max foi, ele tem uma máxima que é que disco caro é o disco que não vende. Portanto, ele sempre investiu bastante na produção, né, dos grandes discos, das grandes coisas que você produziu, né? E aí você colocou isso com, né, com Caetano, com Carlos, Bethânia canta Roberto Carlos, MTV Acústico, Ivete no Maracanã, etc. A pergunta é: qual o critério de custo versus venda, na sua opinião? Olha, eu sempre apostei em minha vida toda em grandes arranjadores, em grandes estúdios, em grandes músicos, e hoje apostaria em grandes clipes, né? Eu acho que a música necessita ter o cuidado, repetindo o que eu já falei, o cuidado que Menescal teve com a Bossa Nova, que João Gilberto teve com a Bossa Nova e que nos fez alcançar o mundo todo. Quando eu falo que disco caro é o que não vende, porque quando você tem um disco como o da Bethânia, que foi um disco que a gente gravou cordas na Inglaterra e metade nos Estados Unidos, foi um disco caro, a venda do disco, mais de 1 milhão de cópias, pagou tudo e teve um lucro absurdo. Quer dizer, então, o disco foi caro, mas deu um lucro absurdo à companhia, né? E fez uma diferença naquele mercado de 1993, quer dizer, criou no movimento que estava no Brasil de música muito brega ali em 93, o disco da Bethânia foi uma abertura com uma qualidade que talvez tivesse esquecido ali. Mas o que você acha, Menescal? O problema é o seguinte: eu nunca fiz um disco caro, nunca consegui. É verdade, cara. Eu era muito usura ali na gravadora. Sabe? Deixa eu ver se eu fiz um disco. Eu fiz um disco caro, mas de maneira diferente. Quer dizer, eu fiz. Eu estava com uma direção artística, que foi o disco Elise Tom. Né? Foi um disco que não tinha corda, não tinha nada. Mas tinha, e você está 15, 20 dias com os músicos, com o arranjador, o Tom lá também. E aí é um disco caro, porque, né, estadias, hotéis e tal. E foi muito bem, graças a Deus, foi muito bem. Mas eu nunca gravei corda lá fora, nenhum disco. Eu ficava ouvindo assim, e o Djavan, o disco dele, e custa $200 mil, cara. Foi. Mas a Rainha da Holanda, que era, né, da Philips, era assim, ó. Eu tinha que sempre mostrar o lucro do disco. Então, tinha essa preocupação, talvez demasiada. O disco do Chico Construção, que eu produzi, foi um disco caro, porque a gente fez algumas coisas com sinfônica mesmo, dentro do estúdio. Né? Umas 4 faixas, talvez, assim. E pior, que um amigo nosso, que ele deve estar ouvindo aí, técnico, era assistente de técnico, apertou um botãozinho vermelho lá que apagou a gravação do Construção inteira. Com 70 músicos dentro do estúdio, imagina, apagou sem querer. O cara quase teve infarto. Ele falou: vou quebrar teu galho. A companhia não vai saber disso, que eu vou tirar um pouquinho da Bethânia, um pouquinho do Caetano, um pouquinho do Ivan Lins, um pouquinho da... Vamos gravar novamente. Ficou na moita e tudo deu certo. Mas era um disco que tinha 4 faixas assim, de muito, muito custo. O Maestro vinha de São Paulo, né? Mas nunca fui de fazer um disco, cara. Desculpe, continue, te atrapalhei. Não, só não pude fazer. A rainha era assim, a rainha da Holanda. Agora está a pergunta da audiência. Está cheio de perguntas aqui para vocês. Vou começar. Vamos lá. Fernanda Fatioli está fazendo uma pergunta: como vocês encaram a possível aprovação da PL 396897, que afetará a classe musical e, possivelmente, a produção musical no futuro? Posso? Por favor. Pode. Ainda mais o nosso presidente, poxa.
Olha, rapaz, é uma malandragem, porque os caras querem mudar a lei, né? Porque a lei está desde 97, né? Aí tem regime de urgência para mudar a lei. Por quê? Por que, que de repente tem um regime de urgência? É porque aí sexta-feira à noite muda, sabe? E a gente está brigando lá, já conseguimos destacar isso várias vezes, mas continua. Agora é quinta-feira, e agora, e não deu, a gente segurou. E agora é segunda-feira, então vamos lá. Sabe, é uma malandragem, na verdade, porque quem está mudando isso? Ontem eu arranjei até uma palavra. O pessoal estava falando, os usuários querem mudar isso. Eu digo, não é usuário, não, é usurários. Sabe, o cara usura que não quer pagar. Pô, ele usa a música dele, da gente, e não quer pagar. Sabe, e realmente essa moça que perguntou agora tem toda a razão. De repente, uma coisa... não tem que pagar direitos autorais, não. Porque a desculpa é sempre nós estamos divulgando a música deles. Como é que a gente ainda tem que pagar? E o artista vai viver... O compositor vive de quem? De quem? Exatamente. Se ele é músico também, se é artista, ok, ele pode ir e ganhar dinheiro no show. Mas o Abel Silva, que é só letrista, como é que faz? É sim, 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 sim. Agora sim, o Rildo está aqui. Olha ele aí. Agora não está, hein, Rildo? Está me ouvindo? O que é pior, estou ouvindo. Na situação que a gente vive hoje, eu nunca vi uma situação tão triste dos músicos do Brasil. A situação que a gente vive hoje, não poderia se levantar uma PEC dessa de jeito nenhum. Não podia se falar. Mas nós temos, graças a Deus, nós temos uma Anitta, por exemplo, que foi lá, fez um negócio junto com o deputado lá, jantou ele, né? Não. Vai, fala a coisa certa, eu quero saber a coisa real. Não, é que a gente não está falando. Não tá, sabe? Ela foi dando, né? Tem, então, brilhante, ela é brilhante. De qualquer gênero que vão lá brigar, cara. Tem que brigar, porque nós estamos aqui no Rio. Os caras estão em Brasília, pô, tem que brigar. E os sertanejos nessa estão ajudando muito, tá? A turma tá metendo a cara. E tá com... Porque aí é perto, né? O negócio lá do Brasília e tal. Eles estão, né? E tô brigando, cara. A gente vai dever muito a eles, se eles conseguirem destacar isso, né? Perfeito. Maestro Rildo, eu sei que agora você está com a gente aqui em áudio, pelo menos agora está participando conosco. Isso tudo é porque... Estou sim. Maravilha. Eu trouxe uma pergunta mais delicada, que fala sobre o problema que nós estamos tendo de uma participante aqui, a Fernanda Fatioli. Ela fez a pergunta sobre a PL, tá? E eles já estão respondendo essa pergunta. Mas tem um outro... tem várias perguntas aqui da audiência que eu estou trazendo para vocês agora. E tem uma pergunta aqui que diz o seguinte. É anônimo. Como que vocês veem as diversas estéticas musicais brasileiras e o desenvolvimento nesta pandemia? Maestro Rildo, quer responder essa pergunta? Posso responder. Por favor. A estética deve ser... A pessoa deve procurar sempre fazer o melhor possível dentro do gênero que for, qualquer gênero que seja, mas fazer bem feito. O que é que fazer bem feito? Pelo menos fazer um cara cantando afinadinho e com a harmonia certa. Tendo isso, pode evoluir um pouquinho para ter uma harmonia um pouquinho mais elaborada, não muito, e fazer uma imagenzinha direitinho e começar. Se o processo começar a dar certo, começar a ter audiência, muita repercussão, vai aumentando a qualidade e poderá, então, se chegar ao que já chega, ao ponto que a gente já, no lugar que a gente já esteve, de ter grandes coisas feitas. Por exemplo, ter o grande disco dos Beatles, né? O Sgt. Pepper's. Mas vamos começar, então, como disse o Menescal, com um violãozinho e um tamborinzinho, uma voz afinada, de preferência. Que hoje em dia não é difícil ter a voz afinada, que o computador resolve. E a imagem pode ser um telefonezinho meio vagabundo, mas que filme. Tá bom, Max? Bom.
Eu adoro trabalhar com o Max, ele sempre ri das minhas piadas. Obrigado. Menescal, que eu amo. Eu era aluno bico do Menescal, porque Gracindo Júnior era aluno dele, e eu era parceiro dele. Eu sempre ia na aula do Gracindo Júnior, na casa do Menescal, ver o Gracindo ter aula com ele, e foi o Menescal que me ensinou, ensinando para o Gracindo, quando você está cantando acorde com sétima e nona, botar a nona certa, não cantar, por exemplo, nona menor quando está cantando a nona maior. Então, o violonista entende o que eu estou dizendo. Isso eu aprendi numa aula do Gracindo, que eu era bico do Menescal. Pode continuar. Não, você... Agora você está voltou aqui para nosso... para nossa mesa, então, por favor, não saia mais, não. Eu estou trazendo também uma pergunta de um outro ouvinte nosso aí, telespectador, que está querendo saber, Maestro Hildo, Menescal e Max Pierre, fale um pouco dos seus ídolos, quem inspirou vocês? E aí estão falando, inclusive, eu acho que o rapaz aqui, deve ser um rapaz, é Marcelo Seródio, por isso que eu falei que é um rapaz. Ele também deve ser baterista. Para inspirar a garotada, fale dos bateristas que inspiraram você, Max. Entendendo aí para o Menescal falar dos seus ídolos e o nosso amado Hildo também. Vai lá. São duas perguntas em uma. Começa com a primeira, Menescal. Meu ídolo maior, eu sempre falo, é Tom Jobim. Tom Jobim foi meu ídolo, foi o cara que me deu a mão, assim, sabe? Nunca falou, faz isso em vez disso, nunca. Mas me levava a fazer a coisa dele de uma maneira muito delicada. Por exemplo, ele falou, Menescal, aprendi uma música tua, rapaz, eu estou fazendo ela toda, mas tem um pedaço que eu não sei direito. Qual é o som? Era a música Rio, que mora no mar, para, mara, mara, né? Aí tem uma hora que ele fazia assim, por isso é que meu rio, eu não sei, eu acho que eu estou fazendo errado. Eu digo, estava fazendo errado, mas agora é o certo. Eu fiz o erro dele, que eu, na verdade, me levou. Não quero modificar nada. Mas, sabe, dava uma gentileza assim, de nos ensinar muita coisa na vida, de uma maneira muito bacana, sem parecer que estava ensinando. É o meu grande ídolo. Até hoje eu peço perdão aos meus pecados toda noite antes de dormir. Max, vai no teu batera, Max. John Bonham. Também, John Bonham, Ringo Starr, Jeff Porcaro. Ah, são muitos. Vini Colaiuta, são grandes. Cezinha, Serginho do Roupa Nova. Nossa, tem... O Barata. Tem muitos bateras que eu sou fã, até porque foi o meu instrumento, né, no início na música, mas eu sempre tive uma queda por percussão, por isso até a gente aposta na Bahia, né, porque eu sempre fui fanático, eu achava que a música baiana poderia se tornar um pop exportação do Brasil, quer dizer, Ivete, Netinho, enfim. Mas eu gosto muito de percussão. E se você, o Seródio perguntando qual foi a minha inspiração na música, quer dizer, para mim foram os Beatles. Né? Foram os que... nos fizeram, a minha, a Aramisa, o Elídio, formar a banda que a gente formou e vivemos dela por 10 anos. Né? Com aquele cabelo que eu falei antes lá, aquele mop top. Vocês podem não acreditar, mas o cabelo existia. Olha, o Max Pierre, o Hildo, você que está chegando aqui, vou jogar a pergunta para você agora. E seus ídolos, você que conviveu com todos os ídolos de todo mundo, né? É até uma pergunta curiosa. Quem são os seus ídolos? A pergunta aqui do Marcelo Seródio. Internacional? Alisson, seus ídolos.
Internacional Frank Sinatra. E brasileiro, João Gilberto e seus afluentes. O que é que eu quero dizer com isso? Todos os meninos da Bossa Nova, incluindo KM e o pai do João Gilberto, que é o Tom Jobim. São esses meus ídolos. Simples. Frank Sinatra, João Gilberto e seus afluentes, incluindo Tom Jobim como padrinho. Nessa eu roubei um pouquinho a resposta do Menescal, que foi muito inteligente. Eu poderia dizer que era o Tom Jobim, mas seria uma sacanagem falar do Tom Jobim sem falar no João, que era um gênio. Então, como o Tom escreveu na capa do disco do João, que tudo que a gente ouvia no disco era a ideia do João, então eu fico assim, Frank Sinatra, João Gilberto. E depois, com muita ênfase, os Beatles, claro. Sensacional. Maravilha. Temos uma pergunta aqui, uma das últimas, porque já estamos estourando nosso prazo. Juliana Pereira, é a música que muda o mundo e o avanço tecnológico ou o inverso? É a forma de fazer música e letra que influencia a tecnologia? Está aberta a pergunta para os três. A música em primeiro lugar. Eu posso dizer primeiro. Fala. Fala, por favor. A música, na verdade, ela vem e você usa os elementos, as ferramentas que estão ou que estão chegando, né? É. Tanta coisa a gente vai mudando em função da música, mas a música que vem. Você não faz a música porque o computador diz. Tem até quem faça, né? Tudo bem. Estou falando a música que pode sobreviver até ter ritmo, né? Quando canta essa melodia. Isso. Ela que exige a técnica para ela se mostrar. Música em primeiro lugar. Exatamente. A música em primeiro lugar e concordo, nós deveríamos achar... deveríamos ter novamente um novo Emílio Santiago com o Menescal para reviver todo o passado e torná-lo novo. É só ficar de olho. É isso mesmo. Deve ter aí, hein? Com certeza. Olha para o lado que é capaz da gente descobrir aqui do lado da gente. Verdade. Ô, Rildo, uma pergunta aqui. Você sente... Não quero estar repetindo uma pergunta, não, tá? Talvez eu mude a história. Você sente alguma diferença, porque na minha experiência até gravando com os músicos, eu acho o sambista extremamente engraçado. Não que os outros não sejam, né? Mas há uma brincadeira, um humor dentro do samba que eu acho incrível. Você sente isso? Você sente como é que é a sua convivência com o mundo do samba? E fizeram uma pergunta para a Dinê, caiu na hora, que eu ia fazer pergunta importantíssima para ele, que fizeram uma pergunta para a Dinê ontem, extremamente, inclusive, indelicada. No programa, eu achei indelicado, enfim, no programa que fizeram com ele, por ele ser branco estar fazendo samba no meio de sambistas. E eu não entendi muito essa coisa, né? Uma pergunta capciosa, né? Não entendi. E o nosso maestro, nosso grande maestro, esse nordestino maravilhoso, né? Responsável por grandes sambas, grandes sambistas, eu queria entregar essa pergunta para ele, mas ele não está nem ouvindo o que eu estou falando nesse exato momento, está desconectado. Então, vamos ficar temporariamente sem essa resposta, a não ser que um de vocês gostariam de comentar sobre isso, Menesco, Max. Vão dizer que o Rildo tomou um banho de tinta branca. Isso é de uma bobagem. Eu ah, agora voltou. A pergunta era para você, maestro. É que fizeram uma pergunta meio capciosa para o Adnê, porque ele agora está escrevendo samba, participando, né, Eu vi o programa. Viu? E aí falaram, como você que não é preto, você é branco, o que você vê o branco no samba? Eu não tenho como perder essa oportunidade, estamos aí com os maiores baluartes do samba brasileiro, você é um nordestino, né? E eu queria que você falasse um pouco, talvez, só para falar da sua relação. Eu adorei sua pergunta, porque quem me conhece há muitos anos se lembra do meu cabelão de Black Power. Eu sou um negro de olhos azuis. Não falei que pintaram ele? Eu tinha um cabelo Black Power muito grande, que eu usei durante mais de 25 anos, e a minha alma é totalmente negra. Daí essa ligação
identificação tão forte que eu tenho com o mundo do samba e o grande amor que eu sinto pela Bossa Nova, que eu carrego a Bossa Nova para o samba e faço as minhas coisinhas indo nessa direção, passando pela Galeria Menescal e tomando um chope com o Max, que é sempre muito bom. Muito bom. Então, vou fazer uma última perguntinha aqui para os três novamente, porque eu queria muito ouvir vocês falarem sobre isso. Nós estamos nessa fase de implementação do curso, né? Começamos com grande sucesso a primeira turma. E por que que eu estou falando isso? É sobre, eu já tinha conversado com o pessoal das gravadoras, com os presidentes de gravadoras, com alguns outros produtores, é a importância da educação no Brasil, de uma forma geral, mas na nossa área da música, daí o curso Music Business, né, nós temos ainda uma carência muito grande de ensino, né, de implementação educacional, e isso atrapalha muito os nossos negócios, né? Dentro das gravadoras, eles mesmos, os próprios presidentes, falam, não, realmente, é tudo muito informal, a gente aprende no tranco, no empirismo, etc. e tal. Então, eu gostaria muito de ouvir a visão de vocês sobre isso, sobre a educação do music business no Brasil, o que vocês acham, enfim, a opinião de vocês, na realidade. Né? Aí, Max. Eu acho importantíssimo. Eu acho que toda ajuda que a música puder ter é super bem-vinda sempre. Eu sinto, além do ensinamento executivo na música, eu sinto falta de escolas para músicos. Né? Eu sinto falta no Brasil do que tem muito nos Estados Unidos. Nós tivemos grandes amigos, o Márcio Montarroi, formado em Berkeley e tudo, que tinham um tipo de ensino que nós não temos aqui, um nível de ensino que nós não temos aqui. Temos professores, sim, mas nós não temos algo do governo, talvez, incrementando um ensino para a gente ter um padrão que conseguimos ter no passado de volta. Acho que é isso, acho que o que vocês estão fazendo é maravilhoso, só acho que devíamos procurar estender para pegar o músico da comunidade carente, que está ali sem saber por que faz aquilo, e mostrar para ele que de repente ele se tornar como o Paulinho da Costa, um dos maiores percussionistas do mundo que vive nos Estados Unidos. Quer dizer, acho que é isso. Né? Maestro Menescal? Eu acho que... Acho não. Você vê o efeito do ensino desde garoto, né, nos Estados Unidos, principalmente... É. Também muitos países. Nos colégios, né? Aqui tinha dó, ré, não é isso não, mas sabe, uma aula legal, como outra matéria qualquer, você vê que as faculdades todas lá têm grandes bandas, grandes orquestras. Exatamente. Né? Então, depois escolhe, você quer ser engenheiro ou não, ou quer ser músico, mas você tem a chance de tocar. Eu conheço alguns filhos de amigos meus que estão lá estudando outra coisa, estudando engenharia, estudando, né, medicina, mas tem a hora lá que é a hora do músico. Né? Yeah. Eu tô aprendendo carinho. Ah, mãe, estou aprendendo carinho aqui. Tá? De repente, esse cara torna-se um grande músico. Executivo, né? Mas isso tem que vir cedo. Eu, por exemplo, fui tocar meu instrumento com 17 anos. Lá com 6 anos, o cara está... Sabe, aprendendo uma coisinha, brincando com uma coisa, para um trem. Você gera esse número de músicos bons que você tem lá fora. A gente tem muito na improvisação, né? Eu nunca fui um bom estudante de música, nunca. Aliás, comecei agora, há 2 semanas, estou estudando música com um professor, Yuval, é um cara israelense. Sabe, resolvi aproveitar essa chance aí, que 6 horas da tarde, vou lá. Mas nunca tive, sabe? Não tinha boas escolas. Na escola não tinha. A aula de música da escola era ridícula. É. Tá? Verdade. Dó, ré, mi, fá, sol, pronto, acabou. É. E terminava fazendo a gente cantar o hino, né? É, claro. Eu gostaria de dar uma dica. Mas o hino de faz para dar uma dica? Por favor. Olha, eu estudei curso ginasial na escola Visconde de Mauá, em Marechal Hermes.
Isso não é difícil de fazer hoje. Lá na Escola Visconde de Mauá, e muitas escolas, onde o pessoal fazia o curso ginasial, sempre tinha uma banda de música, onde o pessoal tocava por música, aqueles hinos, aquelas coisas. Se o Brasil recomeçasse a ter nas escolas públicas uma banda de música, já era um bom começo para formar música. Grandes músicos saíram desse tipo de escola, do tempo que eu era menino. Lá em Marechal Hermes tinha a banda da Mauá, que tinha vários instrumentos de sopro todos, tocava aqueles dobrados. Muitos músicos amigos meus, que passaram a ser profissionais, saíram daquela banda. E existiam outras bandas na escola, João Alfredo, e lá no Engenho de Dentro, e outros lugares. Agora que não tem mais banda em lugar nenhum, já que não tem nenhuma, vamos começar isso de novo, que já é uma dica, já vai comprando instrumentos, que já, já é um começo. É, com certeza. Maravilha. É, de novo, mais uma vez, encerrando, assim, só jogando para vocês, o Zé, nosso querido Zé Celso, ele tem um lema que eu acho que nem é dele, mas assim, que é muito legal, que música sem gestão é apenas diversão. Né? Isso porque esse lema, que é um lema que a gente está adotando aqui para o curso, porque muitas vezes você tem um músico, até como o Menescal colocou aqui, todos vocês colocaram, tem muito músico que é bom, mas não consegue se vender, não consegue dali para frente saber dos seus direitos, não consegue, não sabe nem quem, não conhece a nossa querida Abramos, muitas vezes, né? Não conhece a UBC, não conhece né, o ECA, não conhece, enfim, não sabe monetizar. Então, quer dizer, também tem esse lado da música como negócio, né? Com vocês aí. Tem algumas pessoas agora se dedicando a esse estudo da gestão mesmo, né, do músico. Tem alguns livros que estão sendo lançados que precisa o músico aprender. Quando você fala, é isso mesmo. Como é que é esse negócio do direito? Como é que eu faço para receber um dinheiro aí? Sabe? Não é isso, cara. Você tem que estudar um pouco isso. Nós temos um negócio do... Outro dia um cara chegou lá na Abramos e falou assim, pô, por que que o artista tal não cobra ali astral? Então você tá, pô, ganha, soube que o cara ganha aí, pô, negócio de 20, 30 mil por mês, e eu, pô, fui pegar um trocado, não tem, deu 5 reais. Digo, vem cá, essa pergunta eu não estou entendendo o que você quer. Por que que ele ganha 30, ganha 5? Porque você não faz um negócio legal. Porque você tem o disco gravado? Não, ainda não tive a oportunidade. Então, o que você está cobrando a coisa? Que você, a tua música não está lá, né? Então, o pessoal não entende isso. Então, o cara ganha dinheiro, eu também quero ganhar dinheiro. Não é assim. Né? Então, a gestão é muito importante você fazer esse ensinamento do que é a música e o negócio da música. Não é que você tem que ver aqui quanto é meu cachê. Não é isso, não. Mas você tem que saber, sabe que você tem que estudar um pouco. Como é que você vai fazer? Vai armar uma banda, como o Max falou, pô, gostava do negócio do Vitor, armei uma banda, botei o cabelo, não sei o quê. Você tem que estudar o que você vai fazer. E não é apenas, eu toco lá, num barzinho. Não é isso, cara. Sabe? Acho que o nosso artista é muito, eu vou falar a palavra, é dura, mas ignorante, sabe? Ignorante do... Não sabe não sabe das suas possibilidades. Perfeito. E por isso falta gestão. É, exatamente. Mas só repetindo aqui, aquele americano que falou: aonde vai minha música, vão meus produtos. Quer dizer, se os políticos desse país entendessem isso, né, nós estaríamos bem com a música numa posição no mundo como já teve lá atrás. E até hoje, quando você vê, ontem mesmo nós estávamos vendo um filme, que eu não vou lembrar o nome aqui, e estava tocando Bossa Nova no filme. Isso ficou uma marca brasileira para o mundo. Né? E aproveitar isso, saber aproveitar isso. Lógico. Até isso, e não, você tinha o Jorge Ben quando surgiu, né? É. Tem um cara, mas nada, não sabia. Não, eu moro lá, não tem o que e tal. Aí o Armando Pitigliani, que trabalhava com a gente, botou a mão nele e falou, peraí, vem aqui, vai falar, fala isso, fala não sei o quê, tá? E foi ensinando, cara, tá aí hoje. Mora no Copacabana, fala assim, sozinho. Sem ninguém lá dentro, né?
E ele, olha, você tem só uma coisa que eu estava procurando aqui. Tiago Gomes, esse menino é músico, ele toca violão, toca baixo, tudo, e ele lançou um livro agora, chama-se Fala Músico, tá? Que é só vendo isso. Como é que cada um vê? Aí pega um grande músico que faz sucesso aí, e aí faz um capítulo com ele. Então, é de maior importância. Eu estou lendo esse livro dele, Fala Músico. É só isso. Não está ensinando música nenhuma. Está ensinando o músico. Né? É, barato, barato. Maestro, olha, Maestro Rildo, eu vou ter que começar a encerrar e despedir aqui, que são 15h38, nosso horário é até as 15h30. Eles cortam daqui a pouco o nosso sinal. Então, eu queria, antes de mais nada, novamente agradecer imensamente vocês três pela honra que vocês nos deram e cobrando já o nosso próximo encontro, tá? E, ao vivo. Ao vivo. Ao vivo. Maestro Rildo, estou aqui para dizer que, apesar de ter caído bastante, sua presença é sempre extremamente honrosa e quero aproveitar mais da sua sabedoria, assim como o nosso mestre Menescal, o nosso mestre Max Pierre, deu essa aula generosa aqui para a gente, para a nossa audiência. Você consegue me escutar? É, realmente, eu tive muito prazer em participar dessa live com o Menescal e Max, que são duas figuras muito importantes da música, da história da produção de música no Brasil, Menescal da história de produção, da criação e de educação. Que Menescal é um dos maiores cavalheiros que eu conheço. Esse foi um grande prazer estar nessa live e estar aqui com o meu padrinho musical. De uns anos para cá, o Max me adotou e tivemos juntos, eu e ele, esta grande fase Zeca Pagodinho, que saiu da cabeça do Max, porque me chamou para fazer junto com ele, e o cara está aí. Uma boa tarde para todos, foi um prazer estar aqui, mesmo sendo interrompido diversas vezes, mas a minha voz não se calará jamais. Pelo amor de Deus, jamais. E fica a promessa da gente repetir isso ao vivo, como nós estamos falando, né? E de repente, no estúdio do Carlão. Vamos, eu já vi que ele vai fechar. Sabe que o Carlão topa tudo e é um grande parceiro, um grande irmão. Isso, uma honra para a gente. Muito obrigado. Então, vamos encerrar aqui. Menescal, mais uma vez, muito obrigado. Alguma consideração final? Eu estava lembrando só o seguinte, é que Max, Rildo e eu combinamos antes um elogiar muito o outro, entende? De uma maneira natural, mas... um grande prazer. É um assunto que... É interessante para a gente e para outros que estão querendo subir aí na música, né? Entrar nesse circuito musical. Eu acho que algumas coisas aqui foram importantes, foram ditas com muita importância para quem almeja entrar na música. Bom, Rico, eu acho que agora é você expandir o que você está fazendo pela música aí na Fundação e quem sabe chegar a conseguir aumentar para cursos de músicos ou para formação de músicos nesse país aqui. Muito obrigado, Márcio. Olha, com o apoio que eu estou tendo de vocês, que a FGV está recebendo de todos vocês, a Brahms, parceira nossa do curso, a própria UBC também entrou, parceiraça, as gravadoras. Então, acho que estamos no caminho certo e vamos todos juntos, né? Isso não é uma... não predicado da FGV apenas, mas que nós consigamos, então, levantar o que a gente precisa para o nosso mercado, né? Para a nossa indústria musical. Muito obrigado a vocês, honradíssimo com a presença e tacado no nosso encontro pessoal depois, tá bom? Muito obrigado. Boa tarde para todos e obrigado a vocês pela audiência, tá? Muito obrigado.